Olá a todos. Neste vídeo aqui nós vamos fazer aqui três correções de vídeos publicados anteriormente. Por que as correções? A maioria do pessoal sabe que eu não conheço tudo sobre a programação de chave usando esse programa e a Mini Zedbull e até mesmo o UPA. Não conheço tudo. Eu sou como a grande maioria aí dos chaveiros que alternativamente, por estar iniciando, começou a codificar usando o programador UPA e a Mini Zedbull chinesa. Então eu vou fazendo alguns testes aqui, na minha bancada, vou fazendo alguns testes, vou publicando o resultado. Dá certo, não dá certo, é por falta de informação, é por não saber fazer, então vou compartilhando isso com vocês aí. Muito bem, então os vídeos aqui que eu vou fazer a correção são o Fiat Code 1, vamos começar logo por ele, depois o Opel 2 e depois transformar T42 em T44. Esses três vídeos aqui nós vamos fazer as correções aqui e os ajustes necessários para funcionar. Vamos lá, primeiro, vamos falar aqui do Fiat Code 1, vamos abrir aqui um arquivo. Aqui na área de trabalho, eu já deixei aqui um arquivo. Eu nomeei esse arquivo aqui para os fins desse exercício aqui. Nomeei aqui como Uno e a placa do carro. É uma placa fictícia, eu criei aqui. Não é uma placa. Pode até ser que bata aí com alguma placa de algum carro, mas não neste caso. Aqui eu idealizei a placa. Então é um Uno, usa uma 704. Uno JLT2530. Então vamos abrir o arquivo. Tá aí, é uma caixinha preta. Então pode ser a 702 ou a 704. E esse ajuste também vale para algumas PLD. PLD que é possível fazer com o programador UPA e que use o T5. Então vamos lá. Quando você gera um arquivo aqui, quando você gera um transponder aqui, programar transponder e gera o transponder para este arquivo. Esta caixinha aqui, esse imobilizador, aí é que vem o ajuste. Não é necessário você depois pegar o arquivo e reescrever na caixinha. Não precisa. Então você abriu a caixinha, o imobilizador, copiou o arquivo, pronto. No caso do 702-704, você copiou o arquivo, pode fechar o imobilizador e colocar de volta no carro lá, que você de posse do arquivo, você simplesmente gera o transponder. Ele vai gerar os bytes e escrever no arquivo para esse imobilizador. Tá pronto, tá feito. E se no futuro o cliente perder a chave novamente, você não precisa mais tirar o imobilizador. Então você com o arquivo identificado para aquele carro e para aquele imobilizador, você só basta chegar aqui, abrir o arquivo dele e gerar um novo chip. Pronto, tá funcionando. Então tá aí, tá corrigido na época do vídeo lá, eu mencionei que teríamos que pegar de volta o arquivo e regravar na caixinha. Então não é necessário. Muito bem. E como eu disse, vale também para algumas PLD, caminhão e ônibus que use, que suporte esse tipo de programação usando esse arquivo. Muito bem, vamos para o próximo. O próximo ajuste é o Opel. Aliás, não, eu vou abrir aqui um arquivo. Que foi o mesmo que eu fiz o vídeo. Vamos aqui em arquivos originais. Vou abrir aqui o arquivo do. É um Opel 2. Muito bem. Na época que eu gravei aqui esse vídeo falando sobre o Opel 2, eu não mencionei, mas eu fiz. Eu fiz, né? Por falta de informação completa, eu fiz usando T16, que é o ID40. T16. Então eu abri o arquivo, coloquei o T16 lá na Mini Zedbull e programei transponder. Ele programa, mas não funciona. Vamos lá. Por que que não funciona? O T16, ID40 T16, é para programação via OBD2, direto lá no veículo. Então não vai funcionar aqui. Aqui só funciona se você usar esse chip aqui,
É um chip em branco PCF7935 que nós conhecemos como T01. Então, você usando esse chip aqui na mini ZBull, pode programar aqui que vai dar certo, vai dar partida no veículo, vai funcionar. Se você tiver um T01, né, que é PCF7935 em branco, você não vai conseguir programar ele lá via porta OBD. Para programá-lo por lá, você vai ter que vir aqui e gerar em Image Generator. Open gerar aqui, primeira chave. Então ele vai pegar o chip T01 em branco e vai transformar em um Opium ID40. Aí você vai poder programar lá. Então, só ressaltando aqui, gerando transponder direto no arquivo só funciona com o T01 para esse caso e não o ID40. Tá aí corrigido. O próximo vídeo é falando sobre transformar T42 em T44. Eu fiz um vídeo assim, transformar T42 em T44 não funciona na Zed, é o tema do vídeo. Há um momento no vídeo que eu me refiro à falta de informação ou dados incompletos, então é justamente isso. Então, fazendo a correção aqui, transformar T42 em T44, né? Dedicar para a linha Volkswagen Cambus. G5, G6. Então funciona sim. O problema que eu tinha lá era a falta de dados, né? Os dados estavam incorretos e incompletos. É exatamente por aqui mesmo. Você vai abrir aqui o Megamo Script e vai inserir os dados aqui nessas linhas. Uma linha, duas linhas, três, quatro, cinco, seis. Então são nessas seis linhas aqui. Precisa ter esses dados. Eu não vou passar os dados aqui em público, tenho, mas não vou passar para não ofender alguns. Alguns têm ligado, têm observado, não concordam com a exposição de dados assim, indiscriminadamente, né? Vou até usar essa expressão. Então, para não ofendê-los, eu sei que não vai ser possível agradar a todos, mas vamos evitar aborrecimentos desnecessários. Então eu tenho os dados, se você achar que precisa, eu posso compartilhar com vocês em particular. Então vou evitar colocar em público, nem sempre vai ser possível, algumas coisas eu vou colocar, outras que eu puder evitar, eu vou evitar. Então tá aí a correção. O Fiat Code 1, não é necessário reescrever o arquivo, porque ele gera o chip. Com base no arquivo, ele gera os bytes para o chip. Também funciona em PLD, que usa o T5. Opium 2 não usa o T16 e sim o PCF7935 ou T01 para gravação, para gerar chip a partir do arquivo. E por fim, aí o transformar T42 em T44 ou dedicar um T42 para a linha Cambus e D48 funciona na Zed. Basta ter os dados corretos aqui, vai funcionar. Eu não fiz testes, alguns amigos, depois que foi passado aqui esses dados, fizeram e publicaram lá, informaram no grupo do WhatsApp que funcionou. Eu estou aqui com um painel na bancada fazendo o teste. Assim que eu puder, eu vou fazer esse teste aí e vou confirmar mais. Dois ou três componentes lá do grupo informou que funciona. Então é isso aí, tá feita a correção. Quanto ao grupo, alguns têm pedido aí que para eu adicionar, me adiciona no grupo. Então não vai ser mais possível, porque eu vou ficar uma temporada aí fora de grupo de WhatsApp. Mas vocês não vão me ver em nenhum grupo. Eu só participava de um único grupo. Eu não sou muito. Eu gosto muito de compartilhar conhecimento, mas no WhatsApp gera muita polêmica, mata muito tempo, então estou precisando cuidar de alguns assuntos aqui que não vai ser possível. Vou ficar uma temporada fora do grupo do WhatsApp.